Olá, amigos, eu me encontro aqui no Shopping BH 2 Mall, aqui no Belvedere, com gente que faz e acontece. É o caso aqui do Ítalo, muita gente bacana que a gente encontra aqui no dia a dia. E o cabelo do Paulinho passa por você aqui. Muito obrigado. Prazer, hoje é a comemoração. Eu sou natural de São Paulo, hoje atuo aqui em BH, moro aqui também. A minha maior clientela é daqui do bairro Belvedere mesmo. Minhas clientes, primeiramente, gratidão a todas elas. Fui até convidado agora para o Expertinho da Vela, que é um time seleto de profissionais da vela. Trabalhamos hoje com a vela, né, que é o nosso cargo-chefe hoje do salão. A gente vê na placa ali, estética, depilação a laser também faz parte aqui do... Depilação a laser também é uma das coisas. Maquiagem também, os nossos clientes que dão muita entrevista, né? Então eles acabam que fazem uma pelezinha para esses eventos diários. Então é isso aí. Então, aqui no salão a gente trabalha com uma parceria, né? O meu trabalho complemento dele. Com minha formação de engenharia química, eu aqui no salão eu mexo com a parte da química, né? A gente faz loiros, a gente mexe com coloração, correção de cor. Então, a gente sempre mescla assim, a experiência dele com o meu estudo, então a gente casa muito bem nessa área. O Ítalo é uma pessoa muito querida, uma pessoa muito especial, e ele tem dois grandes talentos. O primeiro, esse de agradar homens e mulheres com cortes perfeitos, maquiagens perfeitas. E o segundo, que ele é muito humano. Nesse momento, ele é um exemplo, porque em momento todo mundo de crise, todo mundo fala de problema, o Ítalo está sempre alegre, recebendo, né? Então ele está formando uma equipe fantástica e o salão só está crescendo. Parabéns, Ítalo, pelos seus 2 anos. Na verdade, a gente faz um trabalho muito bacana aqui. Ele cuida do meu cabelo desde o início do salão, né? E sempre muito carinhoso e realmente um talento muito grande, a qual o meu cabelo realmente adaptou a mão dele. Meu sonho sempre foi ser loira e eu sempre tive o cabelo muito preto, então foi uma transformação incrível. E o trabalho, o cabelo continuou perfeito, tudo perfeito? Sim, com certeza. Tudo muda, né? Os produtos usados, a técnica dele. Então é muito importante para ter um cabelo saudável. Bom, eu tô aqui há 1 ano e meio. E eu tava completamente toda morena e foi a melhor coisa que eu fiz, foi vir nesse salão, que é excelente, o cuidado que eles têm, o carinho que eles têm, os profissionais são excelentes.